momentos na vida da gente que tudo parece ao contrário. Há momentos que o vento sopra, mas Jesus não quer falar. Quem não se lembra dos discípulos dentro do barco? Que mesmo com Jesus ao lado, começaram a questionar. Não te importa que pereçamos, não tá vendo, tem água aqui. E as ondas vão nos arremessando, será que é o nosso fim? Mas Jesus se levantando, repreendeu o vento e se calou o mar. Para os discípulos que andam questionando, algo ele tem para falar. Silêncio impediu meu trabalhar. Eu repreendo o vento e acalmo o mar. O problema é que me segues, mas não confia em mim. Onde está sua fé? Não fui eu quem disse que do outro lado vai chegar. Mas no meio do caminho estás a questionar. Te pergunto hoje, por que tens tanto medo assim? Tanto medo assim.
fiel pra terminar no seu tempo e na sua hora. Ele tudo cumprirá. Passe os céus e passe a terra, sua palavra não vai passar, porque mais fiel que ele nunca houve, não haverá. Fé roubar, dizendo: você já tentou demais, agora pare de sonhar. Então fui ler os meus projetos e comecei a analisar. É distante da minha realidade, preciso rabiscar. Ouvir a voz de Deus bradar. Se esqueceu que eu penso mais alto que você, e o meu caminho é maior que o seu. Então levante a cabeça e volte a projetar. Não risque nada no papel, pois eu sou fiel pra realizar. Quem começou chega na hora.
espalharam por aí que já terminou e que era o teu fim, mas não terminou. Se enganou quem pensou que a história findou, se equivocou. Eu vou mostrar pra quem achou que terminou. Eu vou deixar pensarem que o projeto falhou. Eu vou chegar depois só pra impressionar. Eu tô montando um contexto porque eu quero impactar. Eu já lhe aviso logo, não pense que morreu, que a história acabou e que você perdeu. Eu vou entrar no ambiente pra operar com os olhos da fé, parcia enxergar que ainda tem vida aí. E mesmo que o cenário diga que é o fim e as evidências gritam que é pra desistir, mas eu estou dizendo ainda existe vida aí, ainda tem vida aí. E o tempo não limita o que eu vou fazer. Que terminou, eu vou deixar pensarem que o projeto falhou. Eu vou chegar depois só pra impressionar. Eu tô montando um contexto porque eu quero impactar. Eu já lhe aviso logo, não pense que morreu, que a história acabou e que você perdeu. Eu vou entrar no ambiente pra operar com os olhos da fé, parcia enxergar que ainda tem vida aí. Limito o que eu vou fazer.
tá preocupado demais. Pra que o desespero se eu estou aqui dentro do barco? Fica em paz. Pra que se preocupar, me fala? Pra que chorar, então me diz? Se eu estou dentro do barco, na hora certa eu vou agir. Pra que o desespero, então? Acalma o teu coração, respire, tranquiliza a tua alma. Você está seguro em minhas mãos. Então despreocupa, o barco balança e não afunda. Então despreocupa, a tempestade não vence essa luta. Então despreocupa, vê se acalma um pouco e me escuta. Pegue os remos e vamos remar. Ninguém vai morrer, ninguém vai naufragar. Pra que se preocupar, me fala? Pra que chorar, então me diz? Se eu estou dentro do barco, na hora certa eu vou agir. Pra que o desespero, então? Acalma o teu coração, respire, tranquiliza a tua alma. Você está seguro em minhas mãos. Então despreocupa, o barco balança e não afunda. Então despreocupa, a tempestade não vence essa luta. Então despreocupa, vê se acalma um pouco e me escuta. Pega os remos e vamos embora. Ninguém vai morrer, ninguém vai naufragar. Na hora certa eu vou me levantar e agir. O teu trabalho é só confiar e assistir. O que eu vou fazer vai te surpreender. Se a tempestade te assustar, fica calmo. Despreocupa,
parou aí na sua daninha do nada. Às vezes você nem me segue, mas foi Deus que me mandou aqui pra te perguntar. Tá chorando por quê? Se você tem um Deus que cuida de você, oh, e jamais te esquecer. Ele sabe de tudo que você tá passando e mandou eu te dizer que Ele está cuidando. Ei, lembra de onde você veio e aonde que você chegou. Lembra de todos os livramentos que você já passou. Nem era pra você estar aqui, mas Deus falou assim: esse aí eu vou levantar, e aonde colocar a mão eu vou abençoar. Ei, não chore, quem cuida de você não. Mais
motivo é porque sempre esteve aqui. Nos piores momentos, dizendo que nunca desiste de mim. Pra onde eu irei se o que eu preciso só encontro em ti? Que não passa, não.
nome de Jesus. Envia os seus anjos para contigo lutar. A bênção já é sua, basta acreditar. E a porta que ele abre, ninguém pode fechar, porque a vitória é sua. História que gera dúvida em quem olha. Há um mistério que te envolve e ninguém entende. Pensam que é obra do acaso, mas quem pensou pensa errado. É que ninguém viu a semente, só Deus entende. Só Deus entende quantas noites passando em claro. E de repente tudo ficou ao contrário. Meu Deus, por quê? O que fazer? Foram perguntas recorrentes. Mas o segredo de você é naturalmente. Vai ser naturalmente que Deus vai fazer. Vai ser naturalmente que Deus vai cumprir. Vai ser naturalmente que as portas fechadas irão se abrir. Vai ser naturalmente, é só esperar. A promessa está de pé e logo chegará. Esse é o mistério que muitos não entendem. É que o que Deus tem pra você é naturalmente. Só Deus entende quantas noites passando em claro. E de repente tudo ficou ao contrário. Meu Deus, por quê? O que fazer? Foram perguntas recorrentes. Mas o segredo entre Deus e você é naturalmente. Vai ser naturalmente que Deus vai fazer. Vai ser naturalmente que Deus vai cumprir. Naturalmente é só esperar. A promessa está de pé e logo chegará. Esse é um mistério que muitos não entendem. É que o que Deus tem pra você é naturalmente. Mesmo quando a minha força se esgotar, a barra eu não precisarei forçar. Eu já entreguei tudo em oração. Nada foi em vão. Nada foi em vão. Eu só preciso confiar. No tempo certo vai chegar. Só vou guardar a semente. Vai ser natural. Irão se abrir. Vai ser naturalmente, é só esperar. A promessa está de pé e logo chegará. Esse é o mistério que muitos não entendem. É que o que Deus tem
que o que Deus tem pra você é naturalmente. Entende? É que o que Deus tem pra você. Pois o que Deus tem pra você. Acordo estranho e angústia bate e não tem tamanho. Dá vontade de chorar. Acalma, insista, se anima. São dias pra lutar. Em dias de guerra, não mostra ao inimigo a tua fraqueza. Mostra a ele quem está contigo na peleja. Calma, insista, se anima. São dias pra lutar, mas eu bem sei a matéria-prima que eu te formei. Eu já sabia que teria dias que tudo e a pressão ia aumentar. Ah, mas eu te dou uma notícia: quanto maior é a guerra, maior a vitória será. Eu tô cuidando, eu tô zelando, tô segurando, tô acalmando, eu tô guiando, tô te mandando, e o resto é detalhe. Eu estou anotando. Tá indo aos pouquinhos, mas você vai chegar lá. O que é um vencedor sem suas guerras pra ganhar? Mas fique sabendo que durante esses dias contigo eu vou lutar. Mas fique sabendo que durante esses dias você pode confiar. E vai pro campo de batalha. Eu estou na retaguarda, pode ir que eu vou cuidar. Pode ir, que eu vou cuidar.